Vamos ler a Bíblia. Os Hebreus, capítulo 4, a partir do verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Senhor, esse tempo é oportuno. E nós contamos, ó Pai, como sempre, com a Tua ajuda preciosa. É interesse do Senhor. Já sabemos disso, reconhecemos isto, que é interesse do Senhor em estarmos abençoados. É interesse do Senhor estarmos fortes na fé. É interesse do Senhor que tenhamos espírito de oração. E assim, ó Pai, é interesse do Senhor nos preparar para subirmos no arrebatamento, a encontrar o Senhor nos ares. Em nome de Jesus Cristo, perdoa os nossos pecados. E continua nos curando, abençoando, ó Pai, em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos, irmãos. Eu quero ler também 1 Coríntios 15, verso 17. E 18. E se Cristo não ressuscitou, como eles estavam falando por lá, não? E se Cristo não ressuscitou, é vã a vossa fé e ainda permaneceis nos vossos pecados. E também os que dormiram em Cristo estão perdidos. Agora, a satisfação para a nossa alma é que nós não temos dificuldade nenhuma, como eles estavam tendo lá, alguns tendo dificuldades. Por causa de uma mentira que os sacerdotes criaram, pagaram os guardas para dizerem que eles dormiram e o povo de Jesus foi lá e roubou o corpo. Então tinha esse dito por lá. Isso corria entre as pessoas. E Paulo rebateu isso. E nós não temos dificuldade, voltamos a dizer, em crermos que Jesus Cristo ressuscitou dentre os mortos, como a primícia dos que dormem. E sua ressurreição justifica a nossa fé. É por isso que nós estamos livres dos nossos pecados.
Paulo disse: se Cristo não ressuscitou, é vã a vossa fé e ainda permaneceis nos vossos pecados. Isto quer dizer que só a morte não tiraria o pecado. Continuaríamos no pecado. Mas Ele ressuscitou, completou a sua obra de Salvador. Isso é muito edificante. Edificante. E o profeta diz na mensagem um verdadeiro sinal que se deixa passar por alto, no parágrafo 45, que nós estamos vivendo no dia da mortalidade, ou do mortal. Está ordenado que todo homem há de morrer. Tu és pó e em pó has de tornar. Como a ressalva somente nas palavras de São Paulo, e nós os que estivermos vivos, na ressurreição daqueles que dormiram, não provaremos a morte. A partir dali, deixamos de ser mortais. A mortalidade desaparecerá da nossa vida. E isso inspira um espírito de satisfação. Satisfação acompanhada de segurança. Não é o muito que nós falamos com Deus, ainda que seja pouco, mas que seja o Espírito, a oração. Lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Oração de poucas palavras. Mas quem abre a sua boca para orar é porque tem um espírito de oração. Quem abre a boca para falar mal dos outros, para xingar, para falar palavras descaridosas, isso mostra estado de espírito. E é de cetera, não é? Mostra estado de espírito. Meu Deus, desperta, desperta, sim. Em qual espírito estou, hein? Que tipo de espírito é o meu? Ele disse ali, orando todo o tempo, com súplica no Espírito. Isso está aos Efésios capítulo 6, a partir do verso 10, se tratando da armadura
de Deus. Então, vem o auto julgamento. Julga-se a si mesmo e não aos outros. Não com espírito de derrota, de fracasso, de uma autocondenação, mas julga-se a si mesmo através da palavra. E esse tipo de julgamento pela palavra não falha. Paulo disse aqui em 1 Coríntios 11, na palavra da ceia, somos julgados para não sermos julgados com o mundo. Aí então está o Espírito vivificante. Você se sente livre da autocondenação. Meu Deus, eu não gostaria de ter falado com meu pai essa palavra tão desqualidosa, entristecer o seu coração. O irmão Brana disse mesmo, ele não aceitava. Ele disse, se você fala palavras descaridosas, o Espírito Santo voa. Voa e se assenta lá fora. Porque a palavra descaridosa é inspirada pela raiz de amargura. E o Espírito Santo, como pomba, o símbolo do Espírito, não tem fel, não tem amargura. Resultado. Vai ter certeza de vida eterna. Porque não pense você que você não vai errar. Quem não perdoa-se a si mesmo, não perdoa os outros. Tem que chegar à luz da palavra para orar com o coração aberto, seguro, como quem está conversando com Jesus. Conversando. Ele gosta, um pai não gosta, o pai gosta de um filho chegar e conversar normalmente com ele, aquela conversa de amizade. E Jesus gosta disso, dessa conversa de amizade. E assim nós vamos chegando àquela hora em que não teremos mais tempo para errar, porque nós, os que estivermos vivos, seremos transformados no abrir e fechar de olhos. O profeta continua aqui. Porém, está chegando um dia quando há um reino imortal. E você vive nessa convicção, com essa certeza. Um dia quando há
um reino imortal que se aproxima. Há tantas notícias que a gente fica sabendo através de terceiros, e um grande homem, um cientista famoso, afirma que o coronavírus veio para ficar. Vocês notem que isso é universal, o mundo todo. É uma cidadezinha lá na beirada do Rio, de Mato Grosso, todo mundo de máscara. E um posto de saúde testando na entrada da cidade. E nas capitais, e no mundo todo. No mundo todo, o povo está de máscara. As mulheres, os homens, as crianças. Quem pensou isso? Que isso está anunciando o fim? Será que alguém já pensou isso? Que esse é sinal de fim? É um sinal, sem dúvida. É um monstro. A terra está cheia de monstros. A terra tem um aparelhozinho desse pequeno que cabe na bolsa, no bolso. Que tem estragando, tem não sei mais agora, tem um tal de chip top. Falou no e-mail aqui domingo. Tudo são monstros. Aquilo destrói. É a árvore da ciência do bem e do mal. Faz bem que é uma beleza. Bem imaginário. Que coisa. Só apertar um botão e paga a conta no banco. Não precisa de ir lá. Que coisa. Aperta aqui e fala lá nos Estados Unidos, lá na China, no Japão, onde quer que queira. Árvore da ciência, do bem e do mal. Mas tem uma coisa. Tudo isso é o canto do galo. Vocês que não passam a noite acordados em centros de cidades onde não se cria galinha, não ouve galo cantar, não sabe disso. Antigamente, quando o galo cantava, era hora de levantar, tomar o café, pegar a enxada e ir carpir sua roça. 9 horas da manhã, almoçava. Também 5 horas da tarde, estava em casa. Toma-se banho e as galinhas começam a aninhar. Então ele, o trabalhador, começava também a se aninhar. Mas o galo está cantando. Ele está anunciando, ele está avisando que vem aí um novo dia. Está aproximando um novo dia, uma aurora.
está rompendo. Aí está o clarão dela. Então a sua oração é robusta, é composta, é substancial. E esse reino imortal é aonde os redimidos viverão. Aqueles que têm sido redimidos. E você se encontra assim. Você precisa ser uma pessoa de gratidão. Não é só pelo que Deus fez por você, faz por você aqui na carne, na terra. O crente carrega uma gratidão de salvação. É muito mais do que ganhar o mundo todo. Muito mais. Jesus não aceitou isso, o mundo todo. E ele disse que aproveita o homem ganhar o mundo todo, se vier perder a sua alma. Vale mais do que o mundo todo. Ah, essa senhorinha, tão tenra, fraca às vezes, vivendo com certas dificuldades, mas esse reino imortal é onde os redimidos viverão, aqueles que têm sido redimidos. E que creram na redenção, oraram com, falando com Deus, falando com Jesus. Tão certo como está ouvindo essa voz. Estou na casa de Deus. Estou na presença de Deus. Estou cantando, estou louvando, estou dando glórias. Aleluias. Porque grande é a tua misericórdia, que sem a qual nós seríamos destruídos com o mundo. Ora, Noé, que não é um tipo da noiva, é um tipo dos salvos, salvação comum. Não pereceu com o mundo. O mundo todo pereceu. O mundo acabou. O mundo acabou. Não tinha um ser humano vivo, a não ser os que estavam na arca. Ei, glória. A vida que deixa esse corpo para retornar ao Deus que a deu. O Deus que a deu. Retornará novamente da árvore da vida. Não da árvore da ciência do bem e do mal, mas da árvore da vida, algum dia para reinar para sempre. Então, aí onde você tem a sua oração, de uma forma muito especial,
Você tem um paz, em paz me deito e durmo, porque só Tu, Senhor, me faz habitar em segurança. Você tem oração de manhã, em paz me deitei e dormi, porque o Senhor me sustentou. Estou de pé novamente, raiou um novo dia. Livra-nos do mal desse dia. Retornará novamente da árvore da vida algum dia para reinar para sempre. Agora Deus dá a cada homem e mulher, menino ou menina, aqui dentro, fé para crer nisso. Fé para crer nisso. Você vê que você está calma, calmo, prescrutando. E isso tem ressonância dentro do seu coração. A palavra foi falada. Se disserdes a esta montanha, move-te, e não duvidardes em vosso coração. Ele diz, a oração da fé salva o enfermo. A enfermidade é uma montanha. Esse vírus é uma montanha. O câncer é uma montanha. Tantas montanhas. Tereis o que pedistes. Tereis o que pedistes. Você vai orar, crendo de coração que você vai ter o que você pedir. A gente pensa, é uma montanha? Uma montanha ali, um morro, para ser retirado? Não. Às vezes nós sofremos a situação de enfrentarmos uma montanha que nós mesmos criamos. E purgamos aqui. Porque não vai purgar lá. Nós sabemos disso. Nós temos essa confiança em Deus. Se nós temos alguma fé, de algum modo, se Deus está vivendo em nós, nós cremos nisso. E eu sei que é assim, Senhor. Por isso concede isto hoje. Concede isto hoje. Concede, Senhor, isto hoje. O Senhor está vivendo em nós. Nós cremos nisso. Eu sei que é assim, Senhor. Por isso, concede isto hoje pela enfermidade e salvação, cura e libertação, paz.
tem que deitar em paz. O assunto da noite é paz. O assunto na hora de refeição é paz. O assunto na hora do trabalho é paz. A minha paz vos dou, não vos a dou como o mundo dá, disse Jesus. Crede em Deus, crede também em mim. Embora eu devo ter dito, ou deveria ter dito salvação primeiro, e então enfermidade, a salvação primeiro, depois a enfermidade. Depois o problema, problema do lar, problema da vida, problema do trabalho. Primeiro, então, salvação. E então segue solução de problemas. Coragem para enfrentá-los, ainda que não desapareça urgente, mas existe uma coragem. Se tenho que vencer, tenho que lutar. Esforça a minha coragem, Senhor. Esforça a minha coragem. Senhor, porque a alma é mais valiosa do que eu. Corpo, enfrenta os problemas com coragem. E pois, por mais decepção, mais fracasso que tiver, fique sabendo, lembre-se disso, a minha alma é muito mais valiosa do que o corpo. Você vai orar agora. Entra em espírito primeiro. Entra em espírito. Você começa a orar em espírito. E daí você deixa acontecer. Se vem o louvor. Se vem a gratidão, você entra em espírito primeiro. Deixa seu espírito se aconchegar com Deus. É aquela amizade sem condição, amizade sem medida. E a hora de falar, você fala. Se for para gritar, você vai gritar. Se for para chorar, você vai chorar. Se for para falar em línguas, cantar hinos espirituais, você vai fazer isso. Mas o interesse de tudo é começar pelo Espírito. Enquanto os obreiros ajudam no estímulo da oração, tenha o espírito de oração, orando em espírito, com toda a súplica no espírito. Aleluia, glória, Senhor Jesus.
por essa sua gratidão. Jesus, Jesus Cristo, Gabriel, deixa seu coração encher daquilo que você pede, deixa transbordar. Não peça com medida. Deixa transbordar, derramar. Aleluia. Graças a Deus. É um momento gracioso. Jesus. Jesus. Vida abundante. Somos uma parte de Deus. Vocês sempre foram uma parte de Deus, diz o profeta. Que agrada ao Espírito. É agora que você vai encontrar a solução. É agora que você vai ser respondida. Ser respondido. Você que está na internet, faça da sua casa um santuário, um altar. Você vai vencer. Você já venceu. Graça, graça, graça. Glória, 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 aleluia. Aleluia. Aleluia, Jesus. Graças a Deus, aleluia.
Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Graça, graça, graça. Jesus, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Olha esses pedidos de oração, Senhor. Olha essas peças de roupa. Olha tudo isso, Senhor. Aquele negócio, aquela dívida. Tem misericórdia, Senhor. O emprego, ó Deus. Aleluia. Jesus, o ganha-pão de cada um. Graça, graça, graça. Aleluia. Jesus, é a vida abundante, Senhor. Essa neblina, Senhor, que vem do santuário. Graças a Deus. A cura entra no seu corpo. A cura entra na sua casa. Aleluia. A cura divina. Fala a palavra por aquela irmã, por aquele irmão que você sabe que pegou o vírus. Fala a palavra agora. Ela sai agora, irmã. Seja curada em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Graça, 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 graça. Aleluia, gente. Graças a Deus. Oh, glória! Santo é o nome do Senhor Jesus. Graças a Deus. É, mas como cantam, cantam no Espírito, oram no Espírito, louvam no Espírito. O seu cântico é uma oração. Aleluia! Suas palavras são eternas. Suas palavras não morrem, suas palavras vivem sempre, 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 para a eternidade. Graças a Deus, louvado seja Deus, aleluia, graça, oh Jesus, aleluia. Continua, continua. Faça a sua parte agora. Você já fez em nome de Jesus. Aí na internet a chuva de bênção do amor de Jesus, do Espírito. Aí no leito, nesse leito de dor, de doença, levanta-te em nome do Senhor Jesus Cristo. Vença esta montanha. Graça, graça. Oh, aleluia. Jesus, Jesus. Vida abundante. Graças a Deus.
Pode dar glória, não é? Aleluia! Pode dar glória, glória a Deus! Glória, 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 glória! Glória da... Fala glória, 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 glória a Deus! Aleluia! Aleluia, Jesus! Aleluia, Jesus! Aleluia! Amém! Façamos silêncio! Isso! Começa lá de trás dando glória. Vamos ver. Aleluia. De novo, de novo, de novo. Ei, glória. Todo mundo convida agora, de novo. Aleluia. Graças a Deus. O Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição, em nome de Jesus Cristo. Amém. Você venceu. Amém. Aleluia. Graças a Deus. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de perto.